Olá, meus inscritos, esses são os envios de hoje, começando aqui pelo Chip Hazard, lacrado, boneco do filme Pequenos Guerreiros, Small Soldiers, o nome original, lacradinho, olha só, novinho, igual comprar na época. Outro boneco lacrado aqui, e raro, hein, é o Babyface do Toy Story, lacrado. Já é o terceiro que eu vendo em mais ou menos um ano. E tem mais um ainda, só que o outro não tá muito lacrado, não. E esse aqui, ó, Stratos completo da coleção do He-Man. Vocês vão ver em breve porque tô falando que ele tá completo. Em breve agora. Aqui, ó, no saquinho aqui estão as asas dele. Tem alguns outros acessórios aqui, ó. Umas arminhas raras da coleção do He-Man. Tem do Mantissaur, tem do Saurod, tem aqui ó, o acendedor dos olhos e a espada do Lion, do Thundercats, que tá aqui o boneco com a luva. O Lion versão variante com cabelo laranja e luva laranja. E outra versão variante com cabelo vermelho escuro ou marrom, mais rara ainda essa versão variante dele. E todos os olhos funcionam. E aqui uma versão variante do Snarf. Por que que é variante? Porque normalmente os Snarfs, eles são feitos num material dessa cor aqui. E aqui onde é vermelho ele é pintado. Mas esse aqui é o contrário, ele é dessa cor e aqui no peito ele é pintado. Olhem só, aqui por baixo vocês podem ver que ele é vermelho. Agora os outros normais por dentro ele é essa cor meio bege, meio rosada. Então ele é um Snarf invertido, da LJN. Pessoal, esses são os envios de hoje. E é isso aí, se inscreva no canal, compartilhe, comente e abraço. Até o próximo vídeo.